Parece uma cidade em pleno deserto, mas não são casas, são milhares de barracas no campo de refugiados de Za'atari, na Jordânia. A região concentra boa parte das famílias que fugiram da guerra civil na Síria. O secretário americano de Estado, John Kerry, sobrevoou o acampamento nesta quinta-feira. Logo depois, ele se reuniu com autoridades da ONU e com refugiados. As histórias são, obviamente, horríveis. A vida é muito, muito difícil e os encargos sobre a Jordânia são enormes. É uma grande crise humanitária e está ficando pior a cada dia. Estamos trabalhando para resolver a situação. Não é simples, não é fácil, mas eu compartilho a frustração dessas pessoas. A situação que enfrentam no dia a dia, a destruição de suas casas, suas aldeias, suas cidades e a perda de familiares. Tudo isso não é fácil. Todos nós estamos trabalhando para tentar encontrar uma solução para isso. O conflito na Síria já provocou a morte de quase 100 mil pessoas e milhões se refugiaram nas fronteiras com outros países.